tem aqui uma roda de conversa aqui, assim, ó. De 8 pessoas. Todo mundo conversando. Geralmente você, quando tá todo mundo aqui em volta da mesa conversando, geralmente às vezes você não consegue conversar com as pessoas. Não sei entender nada. Porque fica muito barulho aqui, lá, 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 aquela falação toda. Essa nova tecnologia, a tecnologia Blue, que vem no aparelho agora, faz com que o aparelho entenda para onde está a sua direção. Se você quer prestar atenção na conversa que está aqui, ó, que está aqui, você direcionando para cá assim, ó, você vai pegar o que vem de lá. E ele abaixa todo o externo. Ele abaixa. Vai pegar o que tem de lá. Isso é um avanço muito grande. Porque eu percebo que assim, o aparelho te ajudou? O aparelho te ajudou? Sim. Ajudou, né? E quando você ganhou o aparelho, você lembra, vó, quando ele ganhou o aparelho? No começo era um pouco difícil, você não colocou o aparelho e saiu ouvindo. Não foi assim. Foi um negócio que você foi melhorando, tipo um exercício para a cabeça, né? Foi um exercício para sua cabeça e você foi melhorando. Cada vez mais escutando melhor também, né? Fazendo assimilação das palavras. Agora imagina com uma tecnologia dessa, no qual, se você, por exemplo, ela deu um exemplo lá. Se você vai lá num show, lá na praça, tá tendo um show lá. Você vai lá, o som, às vezes, pesado, vai pegar e vai... Você vai falar assim, nossa, não tá legal. Esse aparelho, essa nova tecnologia, ela pega todo aquele som e ela entende que aquilo lá é um evento externo. Ela pega que é um evento externo. E aí, ela abaixa totalmente e dá ênfase para quem tá próximo de você. Aqui, assim, ó. Ela não confunde todos os ambientes. Ela consegue... Agora, vamos te dizer, por exemplo, e se você for caçar e você precisa estar no meio da natureza com um silêncio absoluto e escutando tudo? Esse aparelho, ele vai lá e ele entende que você está num lugar aberto, sem som, sem ruído, e ele amplifica a qualidade do som daquilo ali. Ele traz aquela vivência para dentro do aparelho. É incrível, é incrível, vô. Os benefícios que vai te trazer. Daqui pra frente você vai ver que legal, que bacana.